Existem vários tipos de gravações de show, como também existem várias formas de nomear uma gravação em si. Pode ser uma live, ou session, ou gravação ao vivo, DVD, que é uma coisa que até hoje eu falo, os saudosos acústicos do MTV também. Mas o que a gente tem mais em comum aqui é que sempre vai rolar artistas e bandas performando, tocando e tudo acontecendo nesse mesmo lugar. A gente vai ver que, na maior parte dos casos, o que difere entre um tipo de gravação e outra é principalmente o porte, o tamanho da estrutura. São mais detalhes para serem vistos, mais coisas para serem batidas, pensadas, evitadas. É muita coisa que pode acontecer, envolve vários departamentos que muitas vezes funcionam por conta própria. Por isso que a sua comunicação e a maneira de trabalhar com todas essas equipes que estão envolvidas vai fazer toda a diferença para o seu trabalho. Se você gosta de assistir shows ao vivo das suas bandas preferidas e sempre imaginou como que acontecem essas gravações, aqui nesse curso você vai ver como que rola a produção de estudo, onde a gente envolve muitos tipos de equipe em um só lugar. A gente vai falar sobre a parte criativa, parte de equipamento, transmissão, equipe que é necessária para tudo isso, até a parte de montagem e entrega final, ou seja, meio que tudo. Bora lá!